Como é que vocês estão? Tudo bem? Eu já busquei meu pão e agora acabei de fazer meu cafezinho mineiro, que tá delicioso. E hoje, gente, aqui em Minas tá assim, nublado, chuvoso. Tá chovendo bastante. Me diga aí de qual cidade vocês estão. Comente aí nos comentários. E pro almoço hoje vai sair um franguinho com quiaba mineira. Olha que delícia. Olha aí o que a minha gatinha Sammy está fazendo. Bebendo água da torneira. Que gracinha. Eu amo quando ela faz isso. Acho muito fofo, gente. Eu tenho uma gatinha e um cachorrinho, gente. Esse é o meu cachorrinho Snoopy. E a chuva não dá uma trégua, gente. Vamos lá para a receita do detox de inhame. Ele tem vitamina C, é bom para a pele, anti-envelhecimento. Ele tem antioxidantes. Para a receita, você vai precisar de uma banana verde, uma maçã, um limão e dois copos.